Olá pessoal, temos aqui mais um amigo Bento, mas ele não está comigo, que eu ainda não estou provado. Ai, não estás em banho-maria. Ainda estou em banho-maria. E vamos que vamos, isto é para ir para onde, cara? Não é para ir para aqui? Que noob. Bem, se derem umas travadinhas, vocês já sabem, isto é normal. Boa noite. Isto é para aqui, não é? Digo eu que seja. Toque. Olha, the target is near you, yeah. Armas, máscara. Não quero nada. Vamos embora. Como é que um gajo vai, meu? Tenho que desligar aqui o chat aqui do grupo, do jogo. Manda aqui às aranhas, mas está bem. É normal. É normal, pá. Estás para um lado, entras para o outro, ninguém te percebe, Já aqui estou outra vez. Meu Deus. Um gajo quando não sabe é lixado. Mas eu vou aprender. Não sei como, mas boa. Suspira, diz o gajo. O gajo suspira. Está bravo. Essa merda sai pronto, pá. Já me estou a ficar full com esta merda. Será que é por aqui? Aqui é para os concertos de rock. Deve ser. Esta merda. Incoming backup request. Hã? Eu estou aqui, tenho que ir aqui para esta missão, não é? Mas queres que eu... Se calhar vamos juntar aí a ti. Não ajuda nada, não ajuda... Não está a ver lá estas missões, eu estou aqui nesta... Não é? Eu decido aqui, pá. Eu gosto de fazer as coisas sozinho. Até vai-te para o marido. Mas se quiseres vir, podes vir. Ah! Oh, Zé! Vocês recebendo chamadas. Agent, always nice to see you. Ah, kiss my dick. Kiss my dick, eu já estou farto desta merda. É para descer por aqui, ah, já dei com a coisa. Não vais subir outra vez. Também ainda estive aqui ainda agora, meu. Ah. Pois é. Estou-me a passar com esta merda. Agora sobe outra vez esta merda. Estou no mesmo sítio, meu. Sai de lá para baixo, meu! Porrado! É pá, eu não conheço isto, pá! Devem estar desse lado vocês a rir-se. Mas esse gajo anda sempre no mesmo sítio! Já anda aqui às voltas! Como é que um gajo sai aqui, pá? Always nice to see. Uhum! Como é que um gajo sai daqui, não é? É por aqui, não é? Ah, já dei que a coisa. Aleluia, aleluia, irmão. Já mereço um like só por causa disto. Não é? Mas pensa que é fácil. Mas eu nunca joguei esta porra. Esta merda parece que é fácil, mas não é. Parece. Parece, mas não é. Parece. É fácil para os experientes aí que movem de baladas agora para mim. Deixa-me ir embora, vá. Mas é os tiros, mas é. Ai, vamos, Zé! Aí vou eu. Aí vou eu. Salta para cima, salta. Oh. Não está ninguém, pá. Não basta esconder para quê, pá. É o controle para saltar, pá. Vamos que vamos. Portable electronic device detected. Unloading up.
Onde é que tu vinhas, Rambo? Onde é que tu vinhas, Rambo? Vinhas algum lá, tu? Toma, chupa. Não, não. Eu não saio daqui, mas também não. Melhor agora? Ah, deves pensar que aqui há algum noob, não. Chupa. Já foste. Next. O Bento foi-se embora. Desistiu. Mais uma travada. Raios, parta para isto, meu. Se ninguém quer oferecer um PC novo, meu. Vá lá. Dá cada travadinha que eu vou ali já venho. Deixa eu ver aqui uma coisa, deixa eu ver aqui as configurações, pessoal. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que é que está aqui. Baixo. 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 Eu não quero travadas nenhumas. Baixo. Ultra, ultra não, ultra. Tá, tem que ser média, então pronto. Não há mais nada, tem que ser média. Eu não quero que isto a travar. A pior coisa que faz é pôr esta porra a travar, eu não gosto. Agora vamos que vamos. Mas o jogo é bacana, né? Não gostam? Quer saber disso para nada? Vamos embora. You're right next to the Grand Washington Hotel. Okay, yes, é. O que é que se passou para aqui, pá? Ei, vou me ferrar, cara. Ui, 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 ui. Ah, motherfucker, o que é que és, motherfucker? Toma. Já foste. Once you're inside, find a way to the atrium. O que é que disseste, pá? Que eu não ouvi nada do que disseste, meu. Não ouvi nada do que a mulher disse. Fone. Eu para ler legendas esquece. Eu para ler legendas sou terrível. Vamos lá abrir a porta. Oh Zé. O bicho vai pegar, cara. Vamos, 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 vamos. Oh. Ando aqui macacos. Ando aqui macacos, devagarinho, devagarinho. Opa, que o bicho vai pegar. Está cá na filha da porta. Estão ali. Está com bug. O que é que está com bug, pá? Aqui ainda tem. Hostile radio intercepted. We're under attack. It might be a diversion, so be ready. Essa máscara as mães, meu. É. Come on, you piece of crap. Got my eyes on you. Estão os gajos, pá. Um
Anda. Como é que tu querias, vá? Tu queres matar? Tu deixas pensar que eu sou o John Rambo, meu. Ha! Maluco, só que é. Here. The who now? Hyena Big Shot. Real unpleasant. We need to kill this asshole. É da barraca, pessoal. Da barraca esta merda. Morre-se essa cana. Ah, Zé. Fonex. Cabrão, pá. Já me lixou, já me lixou. Vai para ali, pá! Ela aqui já te vai ajudar. Ajudar? Quem é que precisa de ajudar, cara? Ah! Amei-te agora! Morrem todos! Não, agora é a minha vez. Não acertaste nenhuma. Vai. Acertaste, filho da puta. Filha da puta. Ele é um gajo qualquer que eles mandam para aqui. Ah, posto. Essa é balas são minhas, vá. Ah, sai daí. Armas do drone. Armas do drone. É para aqui? Tu é que sabes? Para aqui? Eu é que vou à frente. Ah, certo. Filha da puta. Anda lá, deixa as paredes, pá. Anda lá, deixa as paredes, pá. Não,
aqui. Gosta, ela não coisa. Pera. She doesn't care about any of us. Tu morres tu. É aqui em cima? Eu tenho que desativar. Eu tenho que desativar aqui o chat do jogo porque tu não está. Estou ouvindo para o certo. Não. Que aqui no jogo aparece não. Não, mas eu não estou a dobrar. Não assisto sério. O que é que anda aí? É para aqui, né? Vamos que vamos. Firma-te aqui no. Firma-te aqui no. Já da puta escapou. Olha, está aí lá um. Lá. Eu estou lá. Aí é o drone. Eu gosto mais de ser eu matá-los com o drone. Ah, pois é, novo nível. Ah, estou de bola. A sorte é que eu tenho poucas armas, poucas balas na arma, porque senão ia te ferrar, cara. Ah, não. Ferrar, cara. Sala daí. Quem é que é o maior? É aquele bento balado agora, naquele lado. Estava ali. I just found an ammo stockpile. I'm gonna detonate it. Zé, já foste. Zé, já foste. Esse é meu, esse é meu. Escusa estar a fazer a pontaria. Ponta para o outro. Ponta para o outro, está lá daquele lado. Ponta para o outro, está lá daquele lado. Merda, dar não tem que estar sempre a carregá-la. Ah, mas já foste. Está ali outro em baixo. Também estou a ver, há daí por muito longe, há daí muito longe, como prós aqui, como é eu. Tem que ser eu a fazer tudo também. Eu esqueci. É. Tens uma cara toda mascarada. Ai que mochila, meu. Porra, nem está bem equipada essa merda. Agora é que estou a ouvir a dobrar. Espera aí. Fala lá. Ah, estou a ouvir aqui. Vamos embora. Isso é meu. O que é que vais para aqui fazer? Preciso usar uma coisa disto. Já tens tudo. Ui, chama as caras mais agora. Este já foi. A força. Assistance needed. Sacana, pá. Ah, a bruxa não morreu, sacana. Ah, bem que é esta merda, ok.
Tá. Tá tudo fodido. Tá tudo fodido. Vamos matar. Isto o quê? Tá aqui nada? Tá aqui nada? Não tem como passar aqui. Tá aqui, estas coisinhas é que dá. Isso é que faz falta, moço. Onde é que está? Aqui, olha esta arma. Onde é que tu estás? Estas duas, vai lá, que serve daí. Onde é que tu estás? Pô. Aqui. Sei que estás aqui. Aqui. Estás aqui. Então, aqui o pé de mim, aqui, olha aqui. Tu agarra tudo e as armas. Depois vou lá. Exatamente. Faz um gajo esperto, tu. Faz um gajo esperto. Não faz tanto em cima do micro. Depois fica estourado deste lado. Tu andas, pá? Ainda não andas de gatas, cara? Opa, mas o gajo. Esse drone anda sempre atrás de ti. Esta coisa que está aqui. O quê? Não, não vejo nada. Não vejo nada do que está aqui. Aqui não está nada. Estranho. Está aqui. Por que é faz de cima da B? Ah pá, este gajo é um cromo. Onde é que anda-se a vendo baladas? Epá, anda... Sobe, Zé! Epá, este gajo sem inventa. Dúvidas. Dúvidas. Dúvidas, vá. Dúvidas. Vamos embora. Alguns inimigos possuem peças, produção, papapá. Alguns inimigos possuem peças, produção, papapá, papapá. Parte da janela. Atenção. Eu quero jogar. Mais embora. Vamos embora. Vamos embora. Essas maldices só te aparecem a primeira vez. Só quero. Opa! Acho que a passar ou quê? Olha, meta agora. Novo nível. Onde é que tu vinhas? Já estou flechado. Bela, que aqui deve ter. Leve tudo. Sim, sim, mas depois eu vou fazer uma coisa séria. Abre essa merda, pá. Eleanor? Your mom sent us to bring you home. Are you hurt? Eu não sou Rambo. Who are you? What's going on? She's My name is Rambo. I'll bring her down. John Rambo. John.
on Rambo. Heads up. You've got hostiles flooding into the building from the street. Get down there and take care of them. I got Eleanor. O Bento vai lá dar sua embora, não te espera. Vai dar sua embora, não te espera. Não, tá subindo aqui, olha aqui. Não te espera nada com gás, pá. Ah não, essa merda, pá, não, já tá cheio. Pode embora. Merda, pá, não, já tá cheio. Estes elevadores estão tão muito a pipis. Isso não dá para dar um morro. Ah, ok, cara. Não tem graça nenhuma, mas... Isto não tem graça. Nada. Mal que vamos. Pá, fica-te aqui com a... com esta arma que está aqui, se quiseres, que é para... Vou destruir a porta. E agora, quando eles vierem entrar, dá-lhe para encaixar. Missão concluída. I'll patch her in. Missão concluída. Kelso has some news for you. We got Eleanor. Is she okay? She's okay. She's okay. I'm bringing her home. Oh God. Oh thank God. See you soon. We've got some new footage of the hyenas. Might help you make more sense of them. Tava de. Parece aqui para acabar. Já não está aqui nada para... não vês aí nada. Não, aqui não está nada. Está um gajo deitado no chão. À minha frente. Deste lado. Está um gajo deitado no chão. Está um, mas eu não vejo nada. Até depois no vídeo vais ver. E vais dizer... Ah, eu estou a ver, caralho. E vais dizer... Rampa. Faz um slide aí pelas escadas, pá. Slide aí para as escadas, pá. Parte dessa merda. Ih, esta casa era a minha. Destruíste esta merda toda, já viste? Porca. Vai, John Rambo e vai a... John Rambo e vai a... Vamos que vamos. Nunca tem arma, nunca tem balas. Olha este carro da polícia para o GTA V. É? Carro da polícia para o GTA V. É nice. Yeah. É bonito, vou comprar. Onde é que se compra aqui o carro? Não dá. Então, ei, ó Bento, isso não se faz, meu. Tadinho. Tadinho do cozinho. Vai levar, cara. Não, não dá para dar um morro, cara. Ah, Zé. Dá para dar um morro, cara. A gente está aí no sítio certo. Não, é para ali, é para aqui. Por que você quer? É para aqui. E da palhaçada, pronto. Aí vem eles, aí vem eles. Ah, esses são amigos, esses são amigos. Aí vem eles, aí vem eles. Olá, boa tarde. Tudo bem? Tudo bem aqui, hein? Eu sou o Rambo. Isso aqui é o Sylvester Stallone. O Rambo. É a mesma coisa. Mas pronto, vá, vamos embora. Eles também são amigos também. Também são amigos. Amigos também. Tem que ir à Casa Branca aqui.
É igual. Vai. Já estamos a gravar há quanto tempo? Já chega. Já chega. Estamos em munição. Mesmo no baixo aqui tem os gráficos alto. Altamente. Baixo aqui tem os gráficos alto. Estão sabendo baladas, olha lá. Ele é que parece mesmo um Rambo, olha para aquele. Carta da pintada com aqueles óculos. Ai Zé. E eu pareço o Pai Natal, olha para isto. Ai Zé. Eu pareço o Pai Natal, olha para isto. Bem. Gente aqui de cima, não é? Estás aí, Bento? Estás aí, Bento? A gente temos que ir lá falar com a... Olá, boa tarde a todos os bois. Olá, boa tarde a todos os bois. Vamos lá falar aqui com a... Que Zeca. Com a Deus, o que é? It's worse than ever, Odessa. We're barely holding things together. What am I supposed to do? Help us. I am helping. I am helping. Just not the way you want me to. We need you out there again. Your leg wouldn't stop you. It's not about that. I know it isn't. But if we fail... All right. We could probably spare some people. I'll be outside. Esse homem é um bonito, era bem. She said you did your part. I won't forget it. Hã? Estás-me a ouvir? Vamos lá sumar. Está quieto. Está quieto. Ele está a de vir a estas horas. Bem, espero que tenham jogado de... gostado. Bem, espero que tenham gelatina. Da jogatina. Da jogatina. Bem, mais uma missão. Mais uma missão. Temos novas missões para o próximo vídeo. Novas missões. Beijinhos e abraços. E até a próxima. Tchau, tchau.